Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program, no nosso desafio dos 3000%. E agora começou a hora de ir para cima, né? Acabou a era da passividade. Eu acho que. Eu não preciso ir muito para cima, não. Acho que aqui já seria o suficiente, ó. Nesse ponto aqui seria o suficiente. O único problema é que esse ataque aqui viria na diagonal. Mas aí a gente vê o que que faz. Nós temos aqui algumas sequências aqui de torres, mas vamos lá, vamos nos direcionar para lá agora. Deixa eu colocar um baú aqui para colocar tranqueiras dentro, porque agora nós vamos colocar aqui esses itens aqui que estão ocupando espaço aqui à toa. Depois eu pego de volta. Até que caiu bastante, bastante tranqueira, né? Ainda ficou um pouquinho ainda aqui comigo. Deixa eu pôr mais um baú. Pronto, ainda caiu 92 ali de. Deixa eu ver o que eu consigo pegar daqui. Tudo. Tudo. Olha, caiu o cristal de silício. Mas eu não pesquisei ele ainda. Como é que caiu? Mas não é só quando pesquisa que vem? Ok, aceito. Tá bom. Bom tamanho pra mim. Vou jogar pra cá as coisas. Joga aqui. Bastante coisa dropou, hein? Interessante. A gente volta aqui pra pegar. A primeira coisa que ia ser feita é arrumar lá o chão. Né? Então, toda essa munição ela vai ser redirecionada para lá. Então, vamos pegar, começar aqui já pegando esteira, que é o mais importante aqui para nós no momento. Esteira. Eu consigo fazer canhões já? Talvez eu consiga. Vamos ver aqui, ó. Me dá essas placas, esses motores. 28, 38 turbina. Me dá isso aqui também. O aço. Pra eu ver o que eu já consigo iniciar. É, disso aqui são esses aqui mesmo, né? Agora esses daqui. Aqui, ó. Cobre. Silício. Deixa eu ver se eu já consigo fazer algumas. Ah, vai carvão. Consigo fazer uma. Pra fazer outra é ferro e cobre. Engrenagem, né? Mais placa de circuito, motor. Tô vacilando. Tem tudo aqui já. Mais engrenagem aqui, ó. Agora acho que vai, hein? Mais uma. Tenho 36 turbinas. Adianta pra caramba pra fazer isso aí. Eu acho que umas 6. Umas 6 é bonita, hein? Vamos lá, deixa eu ver se sobrou aqui um pouco de. É, não sobrou ferro. Aqui não sobrou, mas aqui sobrou. Opa, 1.700. Agora sim. Agora estamos conversando. Aí, pô. Meter logo 10 agora. Certo? Então agora temos torres defensivas fortíssimas. Com muita tranqueira ainda na minha mão, mas eu acho que agora eu não preciso mais me preocupar. Beleza. É, agora nós vamos encaminhar para cá, ó. Então o que que eu vou fazer? Eu tenho aço na mão e tenho concreto aqui, né? Pega esse concreto e pega este concreto e depois faz piso. Que dá para fazer. Por enquanto não vai usar, mas a pegada vai ser aqui agora. É, como eu. Da outra vez eu fiz muito perto e eu me arrependi, mas dessa vez eu tenho defesa. Dessa vez eu tenho como me defender. Meu medo é só esse aqui passar muito na diagonal. Mas nós vamos ter que lidar com esses problemas aí. Acho que agora dá para copiar. É. Dois. Acho que é três distância, né? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco. É quatro mesmo. Quatro de distância. Aí fica esse negocinho no meio, mas isso aí não me impede de construir. É, não me impede. Esse aqui é o padrão. Só que eu acho que sem o Blueprint Twix eu não consigo copiar isso aqui, né? É, não consigo. Precisa do mod para copiar. Copiar o chão. Vai ter que ser assim, vai ter que ser no braço. Tentando economizar aqui o máximo que eu posso. Vai no zóio mesmo. Moda antiga. Pra quem não lembra, tá antes da época da Dark Fog no jogo. Era horrível ter terreno no planeta inicial. Era muito ruim. Você tinha que sair nivelando o terreno pra conseguir terreno pra nivelar outro local. Mas agora com a Dark Fog é tranquilo porque dropa o tempo inteiro. Agora vamos lá, vamos começar a puxar pra frente. Tá, quanto mais pra frente eu puxar, menor é a chance deles atacarem a minha base, tá? Ah, vai dar pra tirar tudo. Tira tudo daqui. Tira você também. Esse aqui dá pra tirar agora? Acho que dá, né? Tem muita munição aqui. Vou arrancar aqui, ó. Essa beiradinha. E destruir isso aqui tudo, ó.
Eita, tinha munição pra caramba. Ai, caramba, ranquei errado. Tá, agora já foi. Ainda bem que tinha o troço aqui, né, pá? Não, esse aqui não. Aqui, ó. Põe a munição toda pra lá. E vamos encaminhar essa esteira agora lá pra frente. Comecei a fazer fundação já. Essa esteira vai vir pra cá, ó. Certo? O ideal é que ela comece a abastecer as torres da frente. Então acho que aqui é um bom local. Então começando daqui. 15. 15 parece um bom número. Só que eu tenho que estraçalhar agora lá atrás na produção de energia, né? Mais 15 pra cá. Mais 15 pra cá, dá 45. E numa supernova já vai ser um arregaço, né? Eu consigo fazer mais desse aqui? Consigo fazer mais 4. Farei. Mais 4 desse. Aí aqui atrás, na linha de trás aqui, nós vamos colocar a defesa. E é isso aqui. Onde é que é a entrada da... na lateral. Vou colocar aqui. Aqui deu quantos? Deu 8. Eu tô fazendo desse jeito aqui pra que eu não precise usar a supernova, né? Essa é a ideia aqui. E aí pra reparar, 5 aqui atrás. Então agora vamos puxar as esteiras. Coitado dos meus drones, né? Será que eu não posso colocar aqui só um? Um desse aqui só pra ver se os drones me ajudam aqui? Só nenhum desse? Aí, boa. Obrigado. E aí são 12 drones a mais com um consumo energético ali pequenininho, né? Não vai demorar séculos pra fazer essa esteira aqui. Vambora. Aqui pra cá. Só que eu passei a esteira colada ali atrás, não consigo fazer o zigue-zague agora, né? Então vamos fazer diferente. Fazer diferente. Ao invés de ter que passar por todas... vou fazer aqui o famoso manifold, né? Várias sequências aqui, ó. Um, dois, três. Aqui, aqui e aqui. E aí pra cada um desses eu ponho um baú em cima. O problema é que eles podem quebrar o baú aqui, né? Só que aí a munição cai no chão e esse cara aqui puxa. Não é tanto problema assim, não. E aqui a gente limita... uma caixinha de munição pra cada um. Era só ter copiado a configuração do baú e ter colado, né? Agora já foi. E daqui pra cá, ó. Agora sim. Aí eu posso expandir até mais pra lá depois, ó. Dessa forma que eu tô fazendo aqui. É expansível. Cadê os dronezinhos que tá me ajudando aqui? Tá consumindo energia aqui. Tá trabalhando os drones, viu? Agora, enquanto ele vai construindo aqui, eu vou lá trazer a munição explosiva agora. Que ela vem daqui pra cá. Linha reta. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Até aqui por enquanto. Como eu falei que a minha ideia é não usar, acho que eu vou puxar mais. Vou vir até aqui mesmo. O famoso cinturão de torres. Pra fazer mais desses daqui eu preciso do quê? Placa de circuito que é cobre. Não tenho cobre aqui. Ah, mas fiz mais dois. Um, dois. Se eu colocar mais uma torrezinha aqui pra me ajudar. Aqui assim, ó. Aí, boa. Eles vão construindo ali enquanto eu vou fazendo outras coisas. E aqui, agora nós vamos até aqui, ó. Até aqui. Até aqui. Até aqui. E ainda não tem. Tá tentando. Aí. Até aqui. E aqui a gente troca para... essa aqui. Certinho. Vou colocar mais um pra me ajudar aqui, ó. Desse lado. Vai subindo bem devagarzinho, mas pelo menos eu não preciso me preocupar aqui atrás. Aqui atrás vão construindo enquanto eu vou fazendo o lado de lá. Essa munição já precisa começar a chegar lá o mais rápido possível. Tem 200 tiros já. Meus drones desistiram. Vai parar com essa merda. Esse maluco é doido. Olha os dronezinhos trabalhando lá. Alguém tem que trabalhar. Só que eu ganho umas porcentagens à toa, né, nisso, né? Só que eu ganho agilidade e perco ali na porcentagem. É que não era melhor eu focar aí direto pro cristal, não, hein? Pra gente poder fazer a torre de sinal. Tirar aqui, ó. E ir direto pro cristal. E agora vamos puxar a munição explosiva. E energia pra lá, né? Vou arrancar esse monte de poste à toa aqui. Beleza? Pronto. Com isso, nós temos a entrega das duas munições. Deixa eu só
entregar agora um pouco de energia. Eu sei, tá, que a outra torre leva energia para mais longe, só que ela é mais cara, muito mais cara. Aqui. Aí não vai ligar na rede total. Parou. Aqui acho que já construiu tudo, né? Não, estão finalizando lá, só o cantinho. E aí aqui agora vamos distribuir torres. Quanto mais, melhor. Porque se destruir uma torre dessa aqui num ponto estratégico, eu tô lascado. Então é melhor não arriscar. E meter torrezinha aqui em tudo, ó. É barato. Repõe fácil e rápido, certo? E agora aqui, ó. E vamos desligar esses cabras aqui. Beleza. Atualmente a minha demanda está em 79. E a geração está em zero. Vou ter que aumentar muito, mas muito, a minha geração agora. Cadê meus drones, hein? 3 de 3. Onde é que eles foram? Ih, rapaz, 200 de munição. Não voltou, não deu giro. Parou lá atrás. Mas vai ir fabricando. Putz, eu não quero arriscar não ter munição no canhão da ponta. Vou fazer um giro aqui, ó. Plugando lá de volta. Não quero arriscar, não. Meus drones estavam parados porque não tinha construção, né? Será que era por isso, Marcelo? Talvez. Então aqui a minha demanda energética sem supernova é 80. Né? Se eu for pegar essas torres aqui, ó, eu fiz 45 torres. Foi mais de 45, na verdade, né? Quantas foram? Só ver aqui, ó. É que quando tá desligado da rede, não, ele não mostra quantas tem no burst. Tem 22 em cada fileira aqui, ó. É 2, 4, 6. 66 torres. Deixa eu sacar aqui da minha HP. São 66 vezes 1,26. Só a supernova das torres dá 83 mega. Só a supernova das torres. Tá? Dessas torres aqui. Essa outra aqui, o burst dela é 4,5, ó. Burst dela. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui já dá mais de 50 mega, né? É, essa defesa que eu fiz aqui é para não ativar, supernova. Ou então eu vou ter que estourar na produção lá atrás de energia. Eu acho que é isso mesmo que eu vou fazer agora. Vou aumentar muito agora minha produção energética, porque se eu tiver que usar a supernova, a energia tem que aguentar. E nessa posição que eu fiquei aqui, ficou muito confortável, porque eu posso usar os mísseis para atiçar esse cara aqui. E talvez eu consiga destruir essa daqui sem precisar da torre de sinal. Porque eu fico confortavelmente daqui atirando os mísseis e ele fica vindo para cima de mim aqui e as minhas torres fazem o resto. Me parece um ponto interessante, mas vamos aumentar minha produção energética agora. É, vamos começar colocando aqui carvão de volta na rede. Falar nisso, como é que desligou a fábrica se eu não desconectei essa linha aqui, ó, de carvão? Ah, é porque esse carvão aqui ficava sendo puxado pelo. Ainda bem, né? Eu não vi, ó. Era para ter desconectado aqui, ó. Agora já foi. Esse aqui liga aqui. Eu acredito que agora a ideia é não desligar mais, tá? Eu acredito que a ideia é não desligar mais. Tenho certeza disso? Não. Nem um pouco. Aqui. Liga aqui. E liga aqui. Ok. Hidrogênio começou a sobrar? Olha aí, 649 de hidrogênio sobrando. É bom que vai para munição. Essa munição aqui, ó. Eu vou liberar já na sequência. Só que eu preciso do processador. O processador é caro. De qualquer maneira, eu teria que liberar, né? E essa aqui, certo? Aí o excedente desse hidrogênio aqui eu uso para fazer aquela munição. Então aqui eu liguei tudo. Agora eu preciso utilizar essas reservas de carvão para puxar geradores. Aí eu posso fabricar geradores? Não, porque eu tô sem concreto. Mas vamos pegar aqui, ó. Ok. E agora eu tô sem cobre. Vou pegar umas chapas de ferro aqui. E um pouco de cobre aqui. Não dá pra pegar direto aqui. Tá sobrando. Eu coloquei pra ser uma reserva só de torre aqui, mas vou botar duas agora. Vou pegar todas essas placas de circuito, essas coisas aqui, ó. Está sempre sobrando aqui na linha. Aí, eu acho que agora vai. 20 geradores desse aqui, nós estamos falando de 40
e 2 megawatts a mais na rede. Sem supernova. Supernova é perigoso, hein? É perigoso, supernova. Caramba, parando para pensar agora, é um negócio que pode acabar com o seu jogo se você não souber usar. Bom, acho que agora puxando aquelas torres lá para frente, aí eu posso usar mais tranquilo esse carvão aqui, né? Então, acho que dá para tirar aqui. Aqui a gente usa mais 2. Tá horrível aqui a puxada. Eu ainda perco o carvão ali de dentro. Aqui 6, ó. 6 aqui. Acho que aqui eu consigo ligar 6, né? Quantos mísseis eu tenho? Eu nem olhei. 684. Tá bom. Falta a torre de sinal agora pra gente poder, de fato, acabar com a palhaçada. E aqui. E aqui 6, não sei o que, que dá conta. Aí aqui eu consigo puxar mais 6. E já tem mais uma reservinha de ferro aqui disponível para puxar depois. E aqui eu aplico o mesmo sistema. Copia e cola. Ele não coloca, né? Não adianta os sorters. Nem o Blueprint Twix consegue fazer isso direito. Pronto. E aí aqui eu ainda consigo botar mais. Tá alisada aqui, ó. E mais 2. Pra cá. Tá horrível aqui, viu? Aqui tá a dispersão do carvão. Nesse mapa aqui ficou uma porcaria. E aqui? Deixa daqui pra cá. E daqui pra cá. E aí eu acho que eu consigo dar um Ctrl V de novo. Gira isso aqui e pluga aqui. Não foi? Aí agora foi. Ué, foi nada. Não tá colando. Ah, tá de sacanagem. Vou botar a antena aqui e aqui. É arriscado o que eu tô fazendo agora, hein? É bem arriscado. Nossa, aqui as esteiras estavam ao contrário. É por isso que não estava dando certo. 2, 3, 4, 5, 6. Ainda sobrou 3 ainda. Eu posso puxar aqui de trás aqui mais carvão ainda. Ah, mas eu acho que por enquanto dá para brincar, né? Então eu tenho lá na frente a defesa. Eu preciso agora de fazer esta torre aqui. E para fazer ela faltou cobre. Na verdade, minha extração de cobre tá pobre, hein? Tá pobre. Por isso que eu preciso avançar de qualquer maneira. Liguei tudo aqui, né? Liguei. Eu nem fiz buffers aqui de carvão, porque tanto faz, vai ficar carvão de qualquer maneira em cima da esteira. Vou fazer mais uma dessa. Sobrou nada de cobre aqui, nem aqui. Então tem que pegar esse cobre aqui manualmente. E rodelinha, né? Eu acho que é rodelinha também. Vamos ver se agora vai. Não, é cobre mesmo. O negócio aqui é o cobre. Vou pegar aqui do mercadinho. Inclusive, tem quanto de cobre nesse planeta? 120 mil, tá bom. E no universo, agora eu tenho a pesquisa. Deixa eu ver como é que tá aqui esse sistema aqui, que eu ainda não olhei. Ah, um planetinha de lava. 1,5 milhão de ferro, 1,3 milhão de cobre. E tem titânio também. É um ótimo segundo planeta. Quantas raive tem lá? É, Marcelão. Vai sofrer aí um pouquinho, né? Ali é onde eu tô. O meu planeta gasoso. Deixa eu clicar aqui, ó. Soberba. Tem 2 milhões nesse sistema: 1,5 milhão de cobre, 300 mil de silício, 1,8 milhão. E tem deutério. Tem deutério no gigante gasoso. E é bom. Mesmo a quantidade sendo baixa, é ótimo. Ajuda muito. E no último planeta, lá na ponta, nós temos titânio, só que lá deve estar vazio, né? Vamos ver. Só tem 3. Esse aqui seria o ideal para ir atrás do titânio. Esse aqui seria o idealzão. Só que indo atrás desse titânio aqui, eu ficaria na pendura do cobre. Eu só tenho 13 mil de cobre aqui. Segundo planeta que eu tenho que invadir, não tem jeito não, viu, gente? Tem que ser o de lava. Ok. Temos um problema aí. Tá, vamos lá. Aí eu aumentei minha energia bastante. Será que é mancada aumentar mais um pouco? Fazer mais 2 desse. Porque ainda sobrou 3 gerador. E eu posso fazer mais 5. Fazer mais 3, né? Porque sobrou ainda um espacinho aqui para pegar mais carvão. Mas é o que eu falei, tá? Agora eu vou ligar aqui, não tem mais como desligar, não. Puxar aqui, ó. Agora é ir para as cabeças agora.
Não posso mais depender de supernova. Aqui, ó, 7 veios aqui. Mais 6 veios aqui. Puxa daqui pra cá. E pra cá. Pra cá e pra cá. A gente copia esse cabra aqui. Vou botar um pouquinho de solo aqui atrás, senão não cabe. 3, 4, 5, 6. E mais 2 desse cara aqui. Acho que é isso. Pode arrancar fora. Energia. Tudo conectado. Acredito que isso seja o suficiente, por enquanto. Ainda tem 15 mil de cobre aqui, ó. Dá pra fazer muita coisa com esses 15 mil. Ferro também ainda tem legalzinho ali, ó. 25 mil. Tô puxando mais um pouco. Aqui ainda tem 10k de ferro. Acho que dá pra gente tentar fazer alguma coisa agora, hein? Contra a Dark Fog. Essas esteiras aqui atrás, eu nem sei porque elas vieram parar aqui. Ah, tá. Era da continuação aqui do mercadinho que eu... Só desisti. E aí mais 72 turbinas de vento que eu posso usar de chamariz, né? Essa parte de trás aqui inteira. Mano, acho que é isso, tá? Acho que agora é ligar e começar a avançar e ir pegando torre de sinal. Será que já não era legal fazer a parte dos mísseis? Que aí eu já vou ter torre de sinal. Acho que é melhor, né? Acho que é melhor. Já que vai fazer, Marcelo, não vai mais desligar? Vou fazer aqui, ó. Quantas mais eu consigo fazer? Mais nenhuma porque eu não tenho aço. Quem disse que eu não tenho aço? Quem falou? É, dá pra fazer mais uma. O resto é placa de circuito. Aí falta... cobre? Não. Por que eu não consigo fazer placa de circuito? Acho que eu consigo, pô. Consigo fazer 14. Não é placa de circuito o problema aqui. Acho que é motor. Ah, tá. É porque o motor vem primeiro na receita. E aí fica faltando pra fazer aqui, ó. E aí no geralzão... Mano, é 25 torres de míssil mesmo. E é isso aí. E é o que é. Fazer aqui assim, ó. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Olha que beleza que ficou isso aqui. Vou botar mais uma em cada ponta. Ainda sobrou duas. Põe aqui e aqui, ó. Agora vamos puxar aqui. Eita, não tem splitter. Agora tem. Aqui é sem buffer, né? Que ótimo. No último, deu errado. Por causa da diferença ali de esteirinha. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Daqui pra cá. E energia. Será que consome cada uma dessas aqui mesmo? De míssil? A de míssil consome menos do que a outra, né? Ela consome... 600. Ela consome. Essa aqui consome 750. Qual que é o rate dela? 3.600 durante... supernova. O único problema é que só vai puxar míssil aqui. Vou mudar? Vou mudar. Vou colocar aqui, ó. Puxa aqui. Puxa aqui. Sim. E a gente coloca o buffer aqui, ó. Melhor, né? Isso, garoto. E agora? Esteira. É aqui. Ué. Ai, tá pegando errado ali, ó. Pra cá e daqui pra cá. Ah lá, tá vendo? Ele faz uma curvinha estranha ali, ó. Por causa da curvatura do planeta. Bem zoado isso. Pronto, com isso temos mísseis pra todo mundo. Assim que eu tiver a torre de sinal, é coisa linda. E aí eu consigo ficar me segurando lá nos ataques. Míssel é pra ataque, tá, gente? Pra defesa, eu não... Eu, Marcelo, acho que não vale a pena. É muito caro pra ficar se defendendo. A munição explosiva é cara? É cara também, mas ela tem um poder destrutivo maior em área. Né? Então os inimigos geralmente eles vêm juntinho no mesmo lugar. E aí a munição explosiva faz um arrebento. Botou as torres aqui. Apesar que se eu tiver uma produção energética decente, né? Uma supernova com uma torre bem posicionada, rapaz, leva uma raiva fácil. Com 25 dessa aqui, ó. Aumenta o rate aqui, aumenta em 12 vezes. É um negócio a se pensar, tá? Mas não agora, né? Agora não vai ter muito o que fazer, não. Agora é jogar com o que tem, meu amigo. Será que não era uma boa ideia eu passar uma esteira aqui no final, não, pra... Porque esses mísselzinhos que fica na esteira aqui no final, aqui, eles podem fazer a diferença, viu? Fazer isso aqui, ó. Daqui pra cá, daqui pra cá, daqui pra cá.
e daqui voltando, e entrando lá no buffer de novo, tudo que sobra. Assim, ó. Uma redundância, né? Nesse modo aqui, você sempre tem que pensar que você nunca tá exagerando. Eu aprendi isso com as outras duas tentativas, tá? Você sempre tem que falar assim: será que é muito? Aí você fala: não, não é muito. Pode colocar mais. Lá ele. Ô, meu filho, vamos, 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 vamos. E aí agora é pauleira agora. Agora o barato vai ficar louco. Então eu preciso do aço, já tenho aço. Eu preciso da torre, já tenho as torres. Tenho seis na mão. E eu preciso só do cristal agora. Que aí com o cristal eu acho que eu consigo. Pera, deixa eu só confirmar aqui. Se é possível fazer esse cristal no replicador. Não é. Não é. Ok, tudo bem. Mas vai estar perto lá, minha produção de silício é próxima. Pronto? Pronto, temos nossa defesa planetária, tá? Isso aqui é uma defesa planetária. Isso aqui, ó. Certo? E é até bom que ela fique longe lá da área de ataques para ela não ser afetada, né? Então, os mísseis aqui vão estar sempre protegidos nessa posição e aquelas armas de defesa ficam lá segurando toda a paulada. Eu acho que é isso, né? Pronto. Agora aqui, ó. Tem quantos aqui dentro? Tá, com isso aqui a gente faz bastante cristal. Então vamos botar aqui, ó. Pra acelerar o processo, vou colocar três. Me julguem. Aqui e aqui. Aí eu vou ter que usar o sorter normal mesmo. Puxa daqui pra cá. Um splitter aqui. Um baú em cima. Viciei nisso aqui. É muito bom. Se marcar, vou botar até dois aqui, ó. E a gente puxa lá por trás, então. Eu consigo puxar dois daqui, ó. Fiz alguma coisa errada aqui, não fiz, não? Ah, tá. Não, pera aí, pô. Dá pra ver o que eu tô fazendo. Esses daqui vêm por aqui, ó. E aí a retirada do material. Aqui. Aqui. E aqui. Aí. E aí vai vir o cristal pra cá. Energia. Pronto, galera. É isso. Tudo pronto pra grande retomada. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.